aqui, ela é assim, ó. O cabelo dela é preto. Tá. E ela gosta de usar uma roupa que ela é tipo assim, ó. Que ela é tipo assim. O pé dela e a boca dele é assim. E ela ama sorrir, ó. Ela não tem nada, mas tem um sinal. Aonde? Não, onde ela tem? Aonde? Ela tem um sinal bem aqui assim. Bem aqui. Bem aqui. Bem aqui. Eu já volto, peraí. Já volto, gente. Antes minha amiga já salvei ela. E ela é assim, ó. Que é minha amiga Júlia. Ela é assim, do livro. Ela é linda, né, gente? Olha. E aqui é minha amiga Clara. Esse daqui é eu. Tem sardas. Eu sou assim na vida real. E aí, pessoal, se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal aqui embaixo. E aqui embaixo e deixe muito like. E fui! Meu Facebook é Graciela Vitória Alves. É meu no Facebook é Graciela Vitória Alves. E